Gente, começando Zelda. Bichão é esse, compadre? A Lenda de Zelda, 25º aniversário. Princesa Zelda. Academia dos Cavaleiros. Thank you.
Vamos se encontrar com Zelda, a princesa. Thank you.
Pássaro. Academia.
baixinho, gordinho, o alto magro. Putz, grila, gente, isso é clássico. Thank you.
musical dos fundos. Espada de prática. Espada para praticar. Hit!